Esporte Religioso no Mundo Ibérico. A mesa é composta pela professora Beatriz Catão Cruz Santos, que eu peço que venha para a mesa. É, a professora Beatriz tem doutorado em História pela Universidade Fluminense, é professora aqui da Universidade Federal do Rio de Janeiro, publicou os livros O Pináculo do Templo, O Sermão do Padre Antônio Vieira e o Maranhão, O Corpo de Deus na América, A Festa de Corpus Christi nas Cidades da América Portuguesa, em 1905, primeiro, desculpe, em 1997. Suas publicações se concentram na área de História Social da Religião, com ênfase nos temas de festas, rituais e ofícios mecânicos. A professora Beatriz acabou de realizar um pós-doutorado em Lisboa, na Universidade de Lisboa, com o tema Os Artífices e as Festas, Corpus Christi em Lisboa, Porto e Rio de Janeiro no século XVIII. Vou chamar também para compor a mesa a professora Luciana Gandelman, por favor. A professora Luciana é doutora em História pela Universidade Estadual de Campinas, realizou pesquisa de pós-doutorado na Cátedra Jaime Cortesão, na Universidade de São Paulo, é professora hoje da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro e coordena o Laboratório de Mundos Ibéricos da mesma universidade. Vou chamar também a professora Isabel dos Guimarães Sá, professora da Universidade do Minho, professora associada com agregação na Universidade do Minho. Tem inúmeras publicações na área de religião, eu listei aqui algumas, As Misericórdias Portuguesas, século XVI a XVIII, publicada recentemente pela Fundação Getúlio Vargas, em 2013, Rainhas Consortes de Dom Manuel, publicada em Lisboa, pelo Círculo de Leitores, de 2012, Leonor de Lencastre, de Princesa Rainha Velha, publicada também em Lisboa, em 2011, A Fundação das Misericórdias do Reino de Dom Manuel I, Centro de Estudos de História Religiosa, União das Misericórdias Portuguesas, publicado, editoria do professor José Pedro Paiva, que está aqui conosco, publicado em 2004. Há um conjunto imenso de outras publicações, mas eu aqui fiz um resumo por conta do nosso breve tempo. A professora Isabel também ganhou o prêmio Almeida Fernandes de Investigação em História Medieval, Câmara Municipal Ponte de Lima, em 2012, Câmara Municipal de Alameda. Vou chamar por fim a debatedora, que vai estar conosco, Maria Laura Viveiros de Castro, que é antropóloga e professora aqui do IFIX, do Departamento de Antropologia Cultural e da pós-graduação em Sociologia e Antropologia. De suas pesquisas resultaram os livros Carnaval Carioca, dos Bastidores ao Desfile, publicado em 2006, O Rito e o Tempo, Ensaio sobre o Carnaval, de 1999, e Reconhecimentos, Antropologia, Folclore e Cultura Popular. Da pressão da hora, né? Agradecer particularmente aos meus colegas, né? A professora Jaqueline e a William, que levaram grande parte à organização desse evento, inclusive por conta da minha ausência em função do pós-doutorado, que eu retornei agora em setembro, e também a Mônica Green pelo apoio todo concedido à organização do evento e aos colegas que têm tanto prazer de participar aqui da mesa, e particularmente a Maria Laura, que como antropóloga, com formação também de historiadora, temos o privilégio de ter como comentadora, né? Bem, esse texto ele retoma um tema que eu já tratei aqui na casa, mas traz novidades em termos de pesquisa e também uma reflexão sobre a questão do tempo. Bem, vou passar a leitura para não me perder no tempo, né? O caso de Francisco Cordovil de Siqueira e Melo, cavaleiro da Ordem de Cristo e provedor da Fazenda Real do Rio de Janeiro, que faltou na procissão de Corpus Christi, já foi tema de análise em ocasiões anteriores. As faltas referem-se àquelas ações cometidas por descumprimento de uma obrigação que produzem uma falha. Esse sentido coevo, apreendido pelo dicionarista Plutô, aproxima-se da culpa e, no caso do ritual que analisamos, aponta para ausências na procissão, mas não só isso. As faltas praticadas por diferentes agentes não devem ser consideradas como casos isolados ou conjunturais, mas constitutivos de um evento social que era regulamentado pela administração central, local e pelos poderes episcopais. O caso é retomado em razão não somente do número de registros localizados em diferentes acervos brasileiros e portugueses, mas particularmente de um fundo das ordens militares
do Arquivo Nacional da Torre do Tombo. Nele há uma correspondência entre autoridades religiosas e seculares que circulam no Império, na qual é possível identificar uma discussão sobre questões de precedência e referências de tempo. Na documentação que relaciona as ordens militares a Corpus Christi em diferentes cidades do reino e seus domínios, em datas não sequenciais do século XVIII, há conflitos de precedência diversos que envolvem o clero, as câmaras municipais, as ordens militares, mas destacam-se aqueles entre as ordens militares e o clero. Fernando Olival, referência sobre ordens militares de Portugal na época moderna, foi quem primeiro analisou essa documentação, destacando o papel dessas instituições entre 1641 e 1789, indicando a recorrência desses conflitos. Para a autora, as ordens militares contribuem para a consolidação do Estado moderno por intermédio da ideologia de serviço-recompensa, os laços múltiplos de dependência e valia, bem como o poder da monarquia sobre amplos recursos. A autora demonstra como o legado medieval dessas instituições é atualizado na época moderna. O referente militar é atenuado, mas se mantém uma certa tradição cavalheiresca, do cavaleiro contra o infiel. No século XVI, o cavaleiro era o bom servidor da monarquia. Contudo, agregava-se a esse valor de longa data o critério de pureza de sangue, de forma que entre 1570, data da bula que introduz o preceito, e 1773, a insígnia de uma ordem militar no peito procurava veicular esse imaginário de servidor destacado do rei, limpo de sangue, com patrimônio suficiente para não sujar as mãos com trabalho. Considerando que nossa análise incide sobre os rituais, uma forma de ação simbólica, é válido acrescentar mudanças nas práticas dos cavaleiros, assim como mudanças de significado no uso das insígnias durante os séculos XVI e XVIII. A despeito do topos da literatura identificar uma decadência dessas instituições, sua importância é atualizada pelos cavaleiros e pela coroa, de forma que elas tornaram-se mecanismos de cotação de personagens no teatro da corte. Nesse sentido, é possível compreender, em certas conjunturas, a ausência de serviço militar efetivo dos candidatos, mas a participação em determinadas cerimônias, como é o caso de Corpus Christi, e a regulamentação de outras, como, por exemplo, a comunhão, a confissão anual, entre outras que eu não vou detalhar. Bem, agora eu vou passar a falar especificamente do caso de Francisco Cordovil. Provedor da Fazenda Real entre 1936 e 1794, com atuação na freguesia de Meriti, esse cavaleiro perturbou a cena política do Rio de Janeiro nos inícios dos anos 40, tanto que é possível localizar informações sobre ele em diversos arquivos. Era filho de Bartolomeu Cordovil de Siqueira e Margarida Pimenta de Melo. Fora batizado na capela da fazenda paterna em 1717, sendo padrinho Dom Fernando de Alencastro, governador do Rio de Janeiro. Seu pai adquirira a propriedade de ofício de provedor em 1716, exercendo com uma interrupção que ele esteve preso durante 3 anos até a sua morte. Em 1736, o pai solicita, em função da idade avançada e achaques, a partilha do ofício com seu filho primogênito. Francisco Cordovil, bacharel formado em leis na Universidade de Coimbra, torna-se provedor em aprendizagem até 38, quando da morte de seu pai, que deixa em testamento a vontade que seu filho seguisse o ofício. Nesse ano, Francisco, então, solicita uma série de documentos para ter acesso à herança. Bartolomeu era dono de uma fábrica de açúcar na freguesia de Nossa Senhora da Apresentação, onde possuía um oratório com permissão para realizar sacramentos. A família Cordovil, que daria o nome ao bairro hoje situado na zona norte da cidade do Rio de Janeiro, teria tido comando da provedoria real da fazenda nos 50 anos que seguiram as invasões dos franceses. Esse dado pode ser ampliado se levarmos em conta que a família se insere na nobreza da terra fluminense, que teria tido um papel destacado nas transformações da economia no centro-sul entre fins do XVII e o século XVIII. Bem, mas em que consistiu a falta do Cordovil?
No ano de 1742, há registro de uma disputa de precedência em dia de Corpus Christi entre cavaleiros e o bispado do Rio de Janeiro por conta da posição que aqueles queriam ocupar na procissão. Segundo um dos registros do vigário-geral que governava a procissão, ele teria se dirigido aos cavaleiros, como previa o protocolo, e feito a seguinte pergunta: Vossas mercês querem fazer a honra de acompanhar essa procissão? Bem, uma parte dos cavaleiros acatou ir entre o clero, exceto Codovil, que disse que só iria se fosse atrás do clero, senão ele largaria o manto. Então o vigário disse: em que vocês vão, que eu não vou mais acompanhar a procissão. Como foi possível observar, a partir da análise da documentação do Episcopado do Rio de Janeiro, sobretudo durante os governos de Frei João da Cruz, Dom Antônio e Dom Antônio do Desterro, as faltas e as desordens em Corpus Christi são cometidas por diferentes agentes: o cabido, o senado da Câmara, as confrarias, as irmandades, os religiosos das ordens regulares, um bispo e cavaleiros das ordens militares. O caso de Codovil se destaca porque é recorrente na documentação, localizável em diferentes acervos e associado a outras faltas de um indivíduo que tem uma posição especular numa situação pública. Antes de 42, data do registro que citamos e que remete às disputas de precedência ocorridas entre 1742 e 43, Codovil já havia tido problemas com o governo da cidade em função de uma construção irregular na sua moradia, situada na Praça Central do Rio de Janeiro. Em Corpus Christi, o cavaleiro fica à janela quando passa a procissão, um comportamento repreensível em diversas circunscrições eclesiásticas do Império, num ritual que supunha acompanhamento e manifesta devoção. Quando advertido, a diferença de outras pessoas seculares que o acompanhavam, mantém sua posição, mofa da censura e ainda questiona a excomunhão ameaçada pelo representante do bispado. Nesse momento, quero pôr em foco a disputa de precedência, reconhecendo que as diferentes perturbações causadas foram punidas pelo representante, tanto do bispado quanto pelo monarca. A disputa dizia respeito à posição a ser ocupada pelos cavaleiros na ordem da procissão, assunto que gerou diversos papéis na mesa de consciência e ordens nas quais as noções de tempo são referidas. Interessante considerar aqueles elementos perceptíveis na documentação, a começar pelo caráter polêmico da posição, pela presença da noção de honra entre os mesmos, pela posição dissonante de Codovil, que remete à procissão de Corpus Christi de Lisboa como modelo, para fazer valer uma posição atrás do clero, senão largaria o manto, ameaçando despojar-se daquilo que era um signo de identidade e distinção dos cavaleiros. O caráter polêmico da posição a ser ocupada pelos cavaleiros também aponta para um procedimento da mesa de consciência e ordens. Por isso, o que chamamos o caso Codovil, entre outras questões de precedência, desencadeia uma série de consultas sobre a posição dos cavaleiros na procissão em diversas cidades e dioceses do Império. Nesse sentido, a história desse tribunal régio é considerada, mas eu não vou aqui detalhar. A mesa de consciência foi criada por Dom João III, tratava de assuntos que envolviam as relações da coroa com o poder eclesiástico, auxiliando na preparação das decisões do monarca. Suas decisões incluíam, desde o foro de consciência deste, a jurisdição dos privilégios dos freires, cavaleiros das três ordens. Válido mencionar também que era responsável pela atribuição de hábitos. Pode-se supor que questões de precedência ocorridas na procissão desencadearam as consultas e pareceres vários que foram recolhidos no fundo do Arquivo Nacional. Num desses registros dos anos 80, do século XVIII, cujo conteúdo se repete, o padre Caetano da Silva solicita à cúria o estilo observado na procissão do corpo de Deus do lugar em que vão os cavaleiros das três ordens militares. Nele,
há três posições alternativas para o cavaleiro das, na ordem da procissão. Se vocês verem ali, quer dizer, o desenho que eu procurei, não sou muito boa de desenho, mas a ideia era um pouco para mostrar que a ordem, pelo menos aquela que está prevista no Rio de Janeiro, entre os séculos 18 e 19, vai do menos importante socialmente ao mais, né? Então, seguindo ali a ordem, oficiais mecânicos, irmandades e ordens terceiras, o clero, cavaleiro das ordens militares, o cabido, né? E logo a seguir ali eu fiz uma representação do páreo, que é o centro da procissão. Então, a questão, as posições que se colocavam, como eu coloquei, alternativas nesse registro 40 anos depois, né, era se os cavaleiros iam antes do pálio, né, logo depois do cabido, antes do cabido, né, na posição em que ele se encontra ali, tal como o registro apresenta, ou antes do clero das freguesias. Né. Bem, é interessante observar, recuperar a consulta do arcebispado do Rio de Janeiro sobre o assunto e as respostas dos outros bispados do Império cerca de 40 anos antes, época das disputas de precedência que tiveram com o pivô Cordovil. Em 42, a sondagem de opiniões visa lidar com a decisão dos cavaleiros que resolveram preceder o clero, ou seja, em uma posição de maior importância na procissão, fazendo o que a documentação considera um corpo acéfalo à parte. De acordo com o vigário-geral, Cordovil teria instigado seus pares a abandonar a procissão nesse ano, negando-se a acompanhá-la entre o clero e desorientando os demais cavaleiros. Na interpretação de Fernando Olival, é possível ter acesso ao histórico da participação dos cavaleiros e a dados que apontam para recorrências de conflitos, tanto no espaço quanto no tempo. Em função das disputas acentuadas após a procissão memorável de 1719, a mesa de consciência expede uma provisão em 23 de maio de 1722 que define que os cavaleiros fora de Lisboa integrassem o desfile formando um corpo associado ao clero que não fosse da igreja da qual saíra a procissão, ao qual era dada precedência. Ao sublinharmos a análise do ritual do corpo de Deus, temos que indicar que a participação dos cavaleiros aponta para um sentido de comunidade que transcende a comunidade política, cujo significado é continuamente atualizado pelos religiosos, como tivemos oportunidade de analisar nos editais e pautas sobre a procissão divulgados pelo arcebispado do Rio de Janeiro entre 1759 em 1809. Refletir sobre o significado político-religioso de Corpus Christi pode ser um caminho para entender a culpa que incidira sobre Cordovil, que com sua conduta não apenas arranha a honra dos cavaleiros, incitando-os à desordem, como desacredita da excomunhão. Cordovil ousa desencantar a pena que lhe foi atribuída por não acompanhar a procissão. Como sinalizou Marcel Mauss, a negativa em participar da dádiva equivale a declarar guerra, é recusar a aliança e a comunhão. No caso dessa festa que atualiza o mistério da Eucaristia, implicava a exclusão do pecador da comunidade da igreja. É possível comparar a ideia de culpa atribuída a Cordovil em função de suas faltas numa sociedade de antigo regime com o leque ou o terror de palco na sociedade balinesa analisada por Geertz, considerando a valoração nas duas sociedades, a posição dos cavaleiros se apresenta conforme a cidade e o bispado, que eu tive condição de consultar, né, Braga, entre outras, é diferente, vai variar. Nesse sentido, a procissão atualiza uma tendência desde a época medieval de se imiscuir com os poderes locais. É interessante observar, no caso da contenda do Rio de Janeiro, entre os cavaleiros e o clero, o fato do monarca referendar a posição dos cavaleiros contra o vigário-geral e não viria a garantir a eficácia da norma.
Com isso, estamos sublinhando a superposição, o conflito de jurisdições que se dá entre o monarca, o arcebispado e os cavaleiros na ordem da procissão. E agora eu vou falar rapidamente das noções de tempo. Na análise das respostas às consultas sobre precedência na procissão de Corpus Christi, na época das disputas, identificamos algumas referências de tempo. Tempo quantificado em anos, o período de um bispado, o tempo associado a ritmo, entre outras. No ano de 1782, houve uma queixa movida pelos cavaleiros contra o bispo em razão do protocolo nas procissões de Corpus Christi do Triunfo, esta dirigida pelos religiosos e terceiros de Nossa Senhora do Carmo. E, bem, temos acesso às discórdias por intermédio de dois religiosos. A documentação não esclarece se diz respeito à procissão de Corpus Christi ou Triunfo, apenas que há um paralelo entre as duas e que a primeira, sobretudo, a da cidade de Lisboa, funciona como modelo para a última, o que não constitui novidade na historiografia sobre as cerimônias. De acordo com o bispo, os cavaleiros se queixavam da obrigação de acompanhar a procissão e da posição que ocupavam na sua ordem. Quero sublinhar que eles demandam um ritmo que se coadunasse com sua posição, estilo e costume praticado na corte. Tanto é que a marcha contra o qual reclamam é qualificada como apressada, indecente, porque imprime um ritmo que não é próprio aos nobres. Na resposta que responde à queixa, o bispo faz referência ao costume estabelecido em termos de precedência há 40 anos. Na correspondência, o bispo distingue as duas procissões, procura garantir o ritmo solicitado pelos cavaleiros, requerendo ao monarca a graça da justiça. A partir da documentação, vê-se que o bispo se contrapõe aos cavaleiros, fazendo referências de tempo e espaço que assegurassem aos mesmos os privilégios de sua condição social. Com isso, lembramos que os rituais são sistemas elaborados de negociação entre diferentes grupos sociais. Na representação movida pelos cavaleiros contra o vigário-geral que envolvera Cordovil, há ainda uma dimensão de tempo não mencionada até agora, o futuro. Ela decorre do ultraje público a que os cavaleiros se viam submetidos, obrigados, segundo os mesmos, a se despirem dos seus mantos e insígnias diante do inumerável povo e das autoridades presentes à cerimônia, para evitar desordens no futuro. Por intermédio dessa descrição, vemos a remissão ao topoi da prudência, que informa sobre a posição desses agentes, assim como do seu papel político nas festas reais. Bem, ao longo da comunicação, as dimensões de tempo que prevalecem na documentação são destacadas. Todavia, faz-se necessário indicar que há outras referências de tempo que conformam o evento. Corpus Christi é uma festa anual, inserida no calendário católico, a última do ciclo litúrgico. Coincide no continente europeu com a estação da primavera e ainda atualiza a encarnação cristã, cujas implicações temporais merecem uma discussão alongada. Obrigada. Agora, para a Luciana Gandelman, que vai nos falar sobre o problema das relações econômicas através dos rituais de troca no Portugal moderno. Boa tarde a todos. Eu queria primeiro agradecer à organização do evento pelo convite para poder participar do colóquio e também em especial dessa mesa, que para mim, além de tudo, tem um caráter emocional também, né? Acadêmico. Talvez eu tenha me sentido à vontade pelas amizades da mesa, né? É muito mais um projeto que eu estou começando do que propriamente a apresentação de resultados de pesquisa, né? Então, aqui é tudo, eu estou começando a mexer na documentação que eu vou apresentar aqui. Então, é muito mais uma carta de intenções do que resultados propriamente ditos, né? Até por esse caráter dele ainda está muito em andamento, né? Eu acrescentei um subtítulo, né, que não está na programação,
que é, o problema das relações econômicas através dos rituais de troca no Portugal moderno, um estudo de caso a partir das cartas de perdão do Filipe II. Né? E é um pouco isso que eu vou focar aqui hoje, né? E, enfim, pretendo desenvolver futuramente. Eu vou passar então a leitura. As cartas de perdão têm sido um importante instrumento da historiografia para discutir que tanto questões relacionadas às relações de poder, em especial aquelas referentes ao monarca e seus súditos, quanto problemas como a violência, a criminalidade ou os comportamentos morais e sexuais das comunidades locais no Antigo Regime. Na presente comunicação, pretende-se avaliar, por meio das cartas de perdão, os valores expressos pelas populações do reino em relação às trocas e à circulação dos recursos cotidianos na primeira metade do século XVII. Né? E isso tem muito a ver com a questão ritual, embora eu ainda esteja me aproximando propriamente dessa questão. Né? Bom, o que eram essas cartas de perdão? E eu vou seguir aqui a definição do Luís Miguel Duarte. Cito, um ato de graça régia em matéria de justiça, através do qual o monarca outorga o seu perdão a um ou mais súditos na sequência de um crime. Aí, geralmente, para vir o perdão, a pessoa já tinha sido incriminada mesmo e condenada por aquele crime. Né? O acusado vê repostas intactas à sua honra, à sua fazenda, e obtém a promessa de não mais ser incomodado pelas justiças régias. Que em Portugal era um atributo exclusivo do soberano. Né? Como instrumentos administrativos, as cartas de perdão demandam alguns cuidados. E foi o Luís Miguel Duarte, seguindo também as ponderações da historiadora francesa Claude Gauvard, que me fez chamar a atenção para essas questões, que são de três naturezas. Né? A natureza formal, repetitiva e, digamos assim, descarnada dessas fontes, né? Os diversos filtros que se encontram entre o acontecimento e sua narrativa. E uma terceira questão, que é a obtenção da carta de perdão, né, envolveria um processo dispendioso e, portanto, o recurso a esse instrumento jurídico estaria disponível e representaria apenas parcela da população do Antigo Regime. Né? Segundo o Luís Miguel Duarte, o problema da natureza formal e dos filtros existentes nessas cartas de perdão não são diferentes daqueles encontrados em outras fontes administrativas e judiciais. Né? Além disso, como argumenta Natalie Davis, para o caso das cartas de perdão da França quinhentista, mesmo sendo um produto de uma colaboração, a carta de remissão ainda pode ser analisada em termos da vida e dos valores da pessoa que quer salvar a própria vida por meio de uma história. Mais adiante, completa a autora, os lapsos encontrados nas cartas sugerem o quanto existe nas histórias de remissão que não se consegue perceber numa primeira leitura. E eu, infelizmente, ainda estou praticamente nessas primeiras leituras, mas enfim. Elas têm de ser relidas e, mais uma vez, questionadas para revelar suas estruturas literárias, os pressupostos em que repousam e a sua relação com o poder real. Em relação ao último ponto, considera Luís Miguel, em concordância novamente com Claude Gauvard, que os custos do processo de requerimento do perdão, ainda que altos, não impediam os indivíduos e grupos familiares a fazerem uso a esse recurso. Como argumenta Natalie Davis, no caso da França, né, nas décadas de 1530 e 40, o preço de uma carta de remissão era mais de duas vezes superior aos ganhos de um trabalhador não qualificado, era maior que o salário mensal, por exemplo, de um profissional gráfico, e quase equivalente ao dote de uma arrumadeira. Né? Esses são os dados da Natalie Davis. Era possível, entretanto, que aqueles considerados muito pobres ou miseráveis, como a historiografia mostra, né, ganhassem isenção desses valores. Como salienta Davis, o obstáculo ao pedido de perdão do rei não era tanto a pobreza em si, mas o isolamento do indivíduo, o fato de não poder contar com uma rede de informação e ajuda num período de dificuldade. Mais do que isso, alerta Duarte, em concordância com Gauvard e Robert Muschenblatt, as cartas de perdão são excelentes meios para reconstruirmos o cotidiano, a vida material, as várias escalas de valores em confronto, a sociabilidade, as concepções de justiça vigentes,
a imagem do bom rei, do bom súdito e também o contrário, né? Do mau vizinho, do criminoso, do daninho público e etc. Na abertura de seu artigo A Vida dos Homens Infames, Michel Foucault define o seu exercício com fontes parecidas, ainda que de outra natureza, com as seguintes palavras, né? É uma antologia de existências, vidas de algumas linhas ou de algumas páginas, desditas e aventuras sem número, recolhidas numa mão cheia de palavras. Vidas breves, achadas a esmo em livros e documentos. Vidas singulares, não sei por que acasos, tornados estranhos poemas. Eis o que pretendi recolher em uma espécie de herbário. E aí a minha ideia também é fazer um pouco o uso dessa imagem do herbário para essa recolha que eu estou fazendo. Mais adiante, o autor descreve os relatos das lettres de cachet, que são um instrumento jurídico diferente e oposto, quer dizer, é um relato de um crime, não um pedido de perdão, né? Nas palavras breves e estridentes que vão e que vêm entre o poder e as existências mais inessenciais, é sem dúvida aí que essas últimas encontram o único momento que alguma vez lhes foi concedido. É o que lhes dá a atravessarem o tempo, para atravessarem o tempo, pouco de fulgor, o breve de clarão que os traz até nós. É preciso estar atento, entretanto, ao que alerta Natalie Davis, para quem o processo de elaboração das narrativas de perdão não representa uma cultura oficial impondo seus critérios à cultura popular, mas uma troca conduzida, sem dúvida, segundo dentro das regras reais. Sem esquecer ou deixar de lado o tipo de relação que lhe dá origem, nesse caso interessa-me menos aquilo que diz respeito ao rei, ao seu papel como monarca e sua relação com os súditos, e mais uma abertura para refletir sobre o cotidiano, a vida material, a sociabilidade, como sugerido por Luiz Miguel Duarte, e os valores expressos nas cartas acerca da circulação dos recursos nas comunidades do Antigo Regime. Como alerta Davis, para o caso francês, as histórias veiculadas pelos pedidos de perdão circulavam e eram debatidas pelas pessoas que conheciam as personagens e eram ouvidas e divulgadas por notários, escreventes, funcionários da chancelaria, advogados, juízes, sargentos da corte e, às vezes, pelo próprio rei e seu conselho. As cartas de perdão dizem respeito a uma variada gama de infrações e crimes. Historiadores portugueses como Paulo Drummond Braga, Dina Duarte Alves, Liliana Ventura, entre outros, elaboraram tipologias dos crimes para os quais os súditos recorriam a esse instrumento de perdão. Estamos falando de violência física, agressões, assassinatos, emboscadas, violações, crimes morais, adultérios, raptos, crimes contra os direitos da justiça régia, como fugas, venda de tecidos e produtos defesos, crimes contra o patrimônio, roubos, furtos, incêndios e assim por diante. A proposta da presente pesquisa é aproveitar justamente esse breve clarão que oferecem essas trajetórias infames para observarmos o universo das trocas cotidianas no Portugal moderno. O meu campo de observação vai ser o reino do Filipe II, terceiro de Espanha, entre 598 e 1621. Normalmente retratado pela historiografia como um monarca frágil e obscuro, o reinado de Filipe II não deixa de apresentar momentos de inflexão importantes que parecem ainda não estarem suficientemente analisados, como sugere a historiadora Fernanda Olival. Especialmente no que diz respeito a Portugal, como sugere Olival, o foco privilegiado nos reinados de seu pai, como instaurador da União Ibérica, bem como do seu sucessor, no período de rompimento, tem recebido consideravelmente mais atenção da historiografia. Mas foi no reinado de Filipe II que as ordenações filipinas foram definitivamente publicadas e mandadas observar. Podemos dizer que seu reinado foi uma espécie de laboratório para esse corpo legislativo, e isso vai ter a ver também com as discussões que eu vou fazer com relação ao perdão ligado às trocas cotidianas, às trocas econômicas. Apesar das ordenações serem consideradas um instrumento dos Habsburgo, por muitos, para demonstrar seu apreço pelo direito português e, por conseguinte,
supostamente não apresentarem grandes modificações, elas trouxeram, sim, inovações interessantes na temática que me interessa, ou seja, com relação à circulação dos recursos, né? No caso dos contratos considerados usurários, por exemplo, o texto das ordenações já é bem mais detalhado e específico do que os anteriores e apresenta, inclusive, considerações específicas sobre a questão de revenda de alimentos, né, e outros tipos de troca que me interessam particularmente. Isso significa, portanto, a ampliação desse quadro para abarcar desafios e conflitos das trocas cotidianas. Para essa apresentação, né, eu estou, como eu disse, ainda começando a trabalhar com a coleta e análise desses dados, então ela é ainda muito preliminar, né, mas eu vou trabalhar especificamente com o livro terceiro de Perdões, que é de 1605 a 1608, né? E isso tem a ver com algumas questões ligadas à questão da crise econômica, quebra da safra, e também com um perdão geral que foi dado em 1607 aos usurários, que, na verdade, eu ainda não consegui localizar. Eu tenho menções a esse perdão, mas ainda não consegui localizar esse perdão geral em si, né? Os primeiros anos do reinado de Filipe II, podemos dizer que as relações cotidianas de troca e circulação de recursos apresentaram desafios e tensões particularmente difíceis. Os primeiros anos do século XVII foram bastante penosos, com quebra de safra e abastecimento. Esses problemas podiam ser especialmente sensíveis para vilas e pequenas povoações no antigo regime. Tratava-se de uma questão de sobrevivência e as disputas em torno do preço dos alimentos e sua circulação e oferta nas praças. Parabéns pelo trabalho, que é fascinante, fascinante. E essa paixão que é, né, assim, eu acho lindo esse gosto pelo documento, né, e essa capacidade, essa atenção ao detalhe, né, e essa capacidade de fazer o documento falar, né, que é muito interessante, né, que é o nome da Nathalie Davis, né, que você traz, né. Então, assim, a Beatriz, todos os três textos, né, isso é uma coisa que eu queria falar, mas eles também fazem, explicitamente, lançam mão, né, de ideias antropológicas importantes, né. A Beatriz fala do Gertz, né, e do Moss, né. A Luciana traz a Nathalie Davis, que é uma historiadora com uma pegada antropológica fortíssima, né? Muito, muito interessante, um dos lugares onde esse diálogo se mantém muito forte. E a Isabel traz dois livros também panorâmicos amplos, né, de discussão de ritual, que é a Catherine Bell e o Roy Rappaport, né, que são referências, e traz a ideia do performativo, né, que é uma ideia também importante, né? Então, os textos de fato dialogam, né, com teorias de ritual, né? O trabalho da Luciana, né, que é esse trabalho mais incipiente, né, muito, muito interessante. E eu pensei algumas coisas aqui que eu queria te propor, Luciana, a título de conversa, né? Assim, primeiro é impressionante, né, o teu material, porque você tem um conjunto, quer dizer, o Filipe II, né, é 1598 a 1621, você tem um conjunto de 33 livros, o que é um universo grande, você vai percorrê-los todos, pergunta, né, você escolheu o livro terceiro por causa daquela dica de um perdão geral em 1607 que você não encontra. Né? Então está no ar também esse suspense, você vai encontrar ou não vai encontrar, o que é muito interessante, né? E a pesquisa se justifica encontrando ou não, né? Então é uma situação assim muito legal, né? Você encontra um outro universo que você nos traz. Eu acho que mereceria uma mapinha de Portugal, porque você fala em Alenquer, Monforte, Cascais, Estremoz. Eu acho que uma mapinha localizando essas vilas onde a documentação te traz, e situando um pouco essas vilas no contexto da organização social da monarquia portuguesa, eu acho que ajudaria nessa coisa que você traz da Nathalie Davis, né? As quantas mediações são necessárias para o documento falar para você, né? Então, né, acho que isso seria legal. E outra coisa, sugestão, né? Não é...
Outra coisa que eu acho que valeria a pena você trazer para o teu texto é que todos os casos em que eles pedem perdão, né, eles solicitam a carta de perdão ao monarca, não sei se todos, mas a maior parte deles, eles foram incriminados em função de devassas. Então, esse lugar da devassa também, na organização da monarquia, e essa, eu acho que também é um contexto aí importante para subsidiar a leitura das cartas de perdão, né? O que são as devassas, com que frequência são feitas, como são feitas, né? Acho que merecia, né? E a outra questão, que eu acho que aí já anuncia um pouco o universo de questões da Isabel, né? É que aparece em todos eles a pobreza como atenuante, né? É meio óbvio que esse significado da pobreza, isso é claro no Gabi, em todos eles, não é só um significado social, né? Então, acho que tem que lidar com isso de alguma forma, porque se pobre, eu fiquei na dúvida exatamente do que é a alegação da pobreza, né? Ainda mais lendo depois o texto da Isabel, né? Em que fica muito claro, quer dizer, que esse pobre é um pobre onde se sobrepõe a ordem social com uma ordem cósmica, divina. Então, esse pobre é um pobre com significados muito, muito fortes, né? Muito amplos e muito diferente da nossa ideia de pobre. Então, achei que você vai precisar dar conta disso, né? E aí, uma última questão, é que eu acho que quando você traz o Foucault, talvez pela exigência momentânea de concluir, né, com as letras, como é que são as letras de cachimbo, né? É outra coisa, é outro tipo de documento, né? Eu acho que eu não iria... Porque, assim, a sensação que me deu é que você está atribuindo a significação sem ter feito análise. Né? Porque aquilo é a significação que o Foucault atribuiu para as letras de cachê, mas ele está falando de um outro mundo católico, que se organiza de outra maneira. E eu acho que aqui, nas tuas cartas de perdão, a ideia da desproporção não está tão clara. Eu não consegui me convencer de que haveria nelas uma desproporção. Até porque são todos perdoados, né? O monarca perdoa todos, né? E ele foi perdoado, e foi perdoado, e foi perdoado, e foi perdoado. Outra coisa interessante seria uma percentagem desse tipo de crime diante de outros no teu universo de livros, para a gente ter uma ideia também melhor, porque você lista aqueles crimes todos, barra pesadas, e aí esses crimes aqui são nada, né? O cara vendeu uma carne um pouco mais cara, o outro vendeu um sapato com uma sola pelo preço de um de duas solas, né? Quer dizer, eles são pequenos, né? Mas eu não vejo desproporção, né? Entre o monarca e a falta, né? Digamos assim. Então, eu teria um pouco de cuidado, né? De não avançar a significação disso, né? Enfim, minhas questões. E enfim, a Isabel, né, que eu queria ter o prazer, né, de conhecer. A Luciana já conheceu, né, Luciana? Conheci pelo trabalho, né? Agora a Isabel não, então é um prazer mesmo estar com a Isabel, né? E eu fiquei, assim, muito interessada nessa ideia das misericórdias. Uma primeira pergunta que pode ser uma pergunta muito ignorante, mas com a gente de outra área tem essa liberdade também. Às vezes faz as perguntas e mais ignorante. Assim, porque você está falando das Santas Casas da Misericórdia, né? E você está trabalhando com o arquivo da Santa Casa da Misericórdia do Porto, né? Então, assim... Misericórdia, com maiúsculo, designa essas santas casas, né? Mas existe no catolicismo, né, dessa época, né, e no catolicismo, a ideia das misericórdias, né? E as misericórdias são... Quer dizer, eu não conheço, não sou suficientemente católica para dizer o que elas são, mas então tem essa ideia das misericórdias, que são bem-aventuranças, né, relacionadas... a preceitos cristãos da caridade, não é?
E elas são espirituais e corporais. Então, eu fiquei um pouco com isso na cabeça, porque quando você termina lá que o espiritual vira material, eu falei, bom, e vice-versa, o material vira espiritual. E eu me pergunto se na ideia da própria época, na ideia de misericórdias, isso que a gente depois separou, que é o material e o espiritual,